pessoal, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui no nosso canal. Que bom que estamos aqui trazendo mais esse conteúdo para vocês. Agradecemos a Deus pela oportunidade de estar aqui gravando esse material, né, esse vídeo para mostrar para vocês. E agradecendo a vocês que vai estar aí assistindo, né, compartilhando. E você que não é inscrito, aproveite, se inscreve e nos ajuda aí a manter o canal. Hoje nós estamos aqui para resolver um problema, um barulho que está na roda do Citicom. Um barulho chato, um barulho que incomoda. Você passa naqueles remendos, né, do asfalto e faz um cloque-cloque, né? Quando você coloca a moto no cavalete, também você ouve o barulho também, né? E, pessoal, então nós hoje estamos aqui para fazer esse reparo. Vamos ver o que que é, né? Nós achávamos que era a pinça do freio, né, que estava fazendo esse barulho, né, o aparelho de freio, né, ele cria uma folga naquelas borrachinhas, né, nos reparos, mas nós fizemos uma troca dos reparos, o barulho diminuiu, mas continua. Então nós vamos aí olhar, vamos desmontar e vamos mostrar para vocês, ok? Então vamos lá. Pessoal, olha o barulho que tá estranho. A princípio eu pensei que era o aparelho de freio. Troquei as borrachinhas dele, melhorou um pouco. Agora depois eu estava pensando que pudesse ser o amortecedor, né? Parecendo que ele tá com aquela molinha, a molinha do retorno lá embaixo, né? Parece que ela, não sei, pelo barulho aqui, pode ser folga no eixo, talvez, ou então um rolamento, né? Vamos fazer aí a desmontagem para a gente poder, olha, isso é ruim, né? Você tá andando, passa naquelas bacadinhas, isso tem, fica nessa vibração, é muito ruim. Vamos ver o que está acontecendo aí com esse Citicom. E como vocês estão vendo, né, soltei o sistema de freio para a gente ver se o barulho realmente, olha, isso aqui ou é folga no eixo ou rolamento com folga. Na verdade o eixo não está, o eixo está apertado, né, mas pode ser uma folga, desgaste no eixo, ou o rolamento com folga, ou aparentemente parece ser amortecedor também, mas amortecedor não deve ser não, porque olha, ou o jogo na caixa de direção também, né? O importante é que a gente vai resolver isso aí, ok? Vantagem do Citicom, não precisa você colocar um macaco nela aí, tá vendo? Pode arrancar a roda dianteira, que o peso está atrás. Com cruizinho você tem que colocar um macaco ali embaixo do motor, senão ela cai para frente. O rolamento está estragado, né? Olha, aqui não parece ser, tá vendo? Aqui não tem folga. Vamos ver do outro lado. Ó, a folga. Olha. Tem rolamento. Olha. Olha. Dá pra ver a folguinha, tá vendo? Olha lá, a pecinha do rolamento folgando.
pecinha interna do rolamento mexendo. Então é isso aí. Isso que tava causando barulho. A gente achando que era o pinça de freio. Depois achei que era o amortecedor batendo no retorno. Onde tá o barulho? Vou trocar os rolamentos, né, para ver. Chave 17, né? Pra gente apertar aqui. Pronto. Ó, tá firme. Aqui vem. Rolamento aqui não tem choro. Olha só. Eita. Olha só aí. Tanto que o rolamento tava já aqui. Isso aqui aparentemente é bom. Como eu não tô muito como eu mesmo vou trocar, né? Se tiver o trabalho de novo, não tem problema. Esse rolamento aqui tá bom, ó. Tá vendo? Isso aqui não tem problema. Nós só vamos engraxar ele, né? E esse a gente vai deixar evitar um pouco. Se caso ele precisar, depois a gente troca. Pronto, ó. Beleza. Certinho, vamos colocar ali.
Como o espaço é muito pouco, né? Você vai com a chave assim, depois quando você apertar um pouquinho você muda a posição da chave, que dá certo, você aperta mais um pouco, viu? Apertadinho agora a direção. Agora vamos ver, né, como é que tá o barulho. Continua um barulhozinho, mas parecendo que é o início do amortecimento, onde ele começa, né, ó. É onde ele começa. Parece ser o início, né, que é de onde o amortecedor começa. Mas pelo menos zero não vai ficar também não, né? Moto velha. Você deve ter folga no eixo, pode ser, né? Uma mini folguinha, muito minúsculozinha no eixo, né? Isso é muito tempo rodando, não tem como, né? Agora a gente vai instalar o freio novamente, né? Ele tá solto, às vezes pode até sair também que tá batendo, né? Você pode ver aqui agora, aqui tinha uma folga grande, né? E aí, por isso que eu te falo, viu? A vantagem de você ter um joguinho desse aí, viu? Ó, tirar um rolamento, você tira com facilidade. Já pensou? Olha aí, o rolamento chega, quebrou, mas saiu os pedaços, né? Ele quebrou, foi no sair, viu? Ele não estava quebrando. Mas olha, se você reparar bem, ó, parecendo que ele já estava trincado, ó. Tá vendo que aí a cor tá diferente? Onde tá amarelado é onde ele já vinha trincando. Isso é nibacada, né? Muita pancada que ele recebe, né? Então ele começou a trincar. Para sacar qualquer rolamento, esse joguinho aí é muito importante. Rolamento interno, viu? Lembrando, viu? Rolamento externo ele não tira não, viu? Mas rolamento interno tem tudo quanto é medida, né? Olha, aqueles rolamentinhos pequenininhos lá da transmissão, tudo, né? Da roda, né? Isso aqui, dando rolamento 6202. Aquele lá do CVT, na carcaça do CVT, aí ó, tá aqui esse grandão. Então, com esse saco rolamento aqui, você vai praticamente ter facilidade para sacar qualquer rolamento, né? Nós estamos aí, ó. Tá vendo aqui? Olha aí, a gente ainda nem colocou, ó, nada de barulho. A gente ainda nem colocou o paralama, né? Porque a gente tá aí acabando de executar o serviço aqui e já estamos aí gravando esse vídeo aqui para vocês. Daqui a pouco a gente termina, a gente já demos uma voltinha nela ali, fui lá no supermercado comprar lá uma mercadoria ali para minha esposa, né? E a moto tá
beleza, andando, não tem nenhum barulho. O que que era? A princípio nós achamos que era a pastilha de freio que ela causa esse barulho, né? O sistema de freio, né? Não é a pastilha. É o sistema de freio que ele cria uma folga ali naquelas borrachinhas, no reparo, né? Então ele começa a bater e faz esse barulho. Nós trocamos o reparo, eliminou um pouco o barulho, né? Mas não totalmente. Aí eu achei que era o amortecedor, né? Podia ser as bengalas, olha aqui para você ver. Aqui nós estamos aqui com a bengala, né? Eu achei que era, eu até desmontei, né? Porque o amortecedor ele vem até aqui, né? Aí aqui chega no final, né? Tem uma folguinha. Não é uma folguinha, é quando ele para e ele, né? No retorno dele, quando ele volta para trás, né? Eu achava que ele poderia estar fazendo esse barulho, né? Porque o retorno é essa molinha aqui, ó, tá vendo? Ó? Quando ele volta para trás, essa molinha é que não deixa dar a pancadinha. Eu pensei, talvez essa molinha pode ter enfraquecido e estar causando esse barulho, que provavelmente era no eixo, o eixo ou nos rolamentos, né? Alguma coisa. E aí o que que era? Um rolamento com folga, né? O rolamento com folga, a roda dá uma pancadinha, né? Um rolamento com folga ali do lado do freio. Então nós trocamos o rolamento e pronto, resolveu o problema. Era um rolamento que estava causando aquele desconforto. E é importante, pessoal, você qualquer coisa diferente, igual um barulhinho, né? Uma folguinha, é importante você olhar, porque uma folguinha pode ser um problema que está começando. No caso, um rolamento, né? Ele deu folga, né? E aí vai, se você não troca, você continua rodando, pode acontecer do rolamento quebrar. Aconteceu com meu amigo. Ele andando, o rolamento quebrou, e aí pronto, aí a moto não andou mais, porque o rolamento quebrado, a roda sai do, né, a roda sai do eixo ali, o eixo não fica, a roda não fica alinhada, né? E o sistema de freio ali, do lado ali, né, segurando, então se um rolamento ele quebrar, a moto não anda. Teve que levar a moto no guincho para poder trocar um rolamento, só para você ver como que uma coisinha simples pode se tornar uma coisa séria. Então, eu estou aqui mostrando para vocês, né, se tiver qualquer probleminha aí, um barulhozinho diferente, né, uma folguinha qualquer, é importante analisar, leva para o mecânico olhar se você não tem, né, se você não mexe igual eu, né, mas é importante, qualquer coisinha assim, coisinha simples, né, importante você fazer as manutenções, ok, pessoal? Ok, então, um abraço. Até o próximo vídeo.